pessoal, beleza? Aqui é o Jonathan, seja muito bem-vindo a mais esse vídeo. E hoje, galera, é dia de mais um Visitando Lendas. É isso aí, galera, finalmente agora, sem enrolação, nós resolvemos fazer esse Visitando Lendas agora do Pé de Manga. Finalmente, depois de duas semanas, mais de duas semanas até, a gente resolveu finalmente fazer a lenda do Pé de Manga pra vocês. Beleza? Então agora a gente já tá saindo, como vocês podem olhar aqui atrás, galera, aqui, ó. Tá de noite, tá totalmente de noite, então não posso demorar muito, eu tô de carro, a gente vai, agora eu vou pra cidade, vou lá, vou fazer essa lenda pra vocês, entendeu? Porque essa lenda, provavelmente agora, né, a gente tá gravando essa lenda, ainda é 2018, mas talvez ela vai sair em 2019, a primeira lenda em 2019. E é isso aí, agora sem mais delongas, partiu gravar. Logo que essa lenda tá top. Já era, né? Vamos começar aqui. Pessoal, tô sem lanterna hoje, a iluminação vai ser. Vai te tomar no cu, cala a boca. Vai dar um fio. Não, não quero. O problema é teu. Vai. Ah, não. Oxi! Que legal. Mas se eu falar uma coisa, não esquece. O quê? Pé de manga, finalmente, meu Deus. Oh. É. Duas semanas pra fazer uma lenda, velho. Que... Cala a boca, mano. Mano, não vem me atrapalhar minha gravação não, caralho. Vai dar o cu. Vamos fazer assim, ó. Vai ficar aqui e espera vocês virem. Ah, ah, tá. Eu e o Murilo, fica na bicicleta, todo mundo no time. Rapaz. Pé de manga nessa reta, pode fazer assim. Já, lá não. Não tem passagem com pé de manga. Nossa, mentira. Gente, ele tá assim. É, como é que fala? Brett Pitt. Assediado. Meu Deus, como você sente? Eu me sinto assediado. Porque essas coisas de luz na minha cara. Dá um autógrafo, Dano, vem. Pare. Não, para. Que é isso? Ai. Fila da puta, vai tomar no cu. O vídeo não vai ser monetizado. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Nossa, Jonathan. Que? Gente, é um cachorro morto. É uma almofada, velho. Sério? Olha aí, ó. Que foi? Ah, não. É no meio do... Nossa senhora, eu não tô eu tô de chinelo. Ah, eu... Ó, da mãe, é um dia lá na cerca lá e sobe. Você vai querer, Dan? Você vai ir? Não. Pro pé de manga, então? Se ter como entrar, a gente vai entrar pelo outro lado, beleza? Senão a gente só vai fazer a última lenda, beleza. Que vai ser as duas últimas lendas. Né, Dan? Fazer o quê, né? A vida. Tô me sentindo... assediado. Ah, você é youtuber também? Sou. É youtuber assim, o canal dele vai estar aqui na descrição, vocês vão ver o vídeo dele, mó da hora. Muito top, o cara já tem mais de 1 milhão de inscritos. Que é isso? Você não. Vamos ver se a gente pode entrar pro outro lado. Ai, parei aqui. Cara, tudo. Que é isso, Dan? O Dan tá caindo toda hora. É, ele tá passando. Parecendo doido, parecendo meu. Hã? É, vamos subir ali, ali. Se não der, a gente vai só pra última lenda e foda. E aí, der. Né? Se não der pra gravar aqui, a gente vai pra última lenda da velha. Mas dá pra fazer entrar aí, ó. E não se esqueça que, né, vai ter coca hoje. Então. Aqui, ó. Já. Olha o cara medroso. Nossa, o cara medroso. Uma rapariga. É, não, tua mãe. Tua mãe. Aqui, ó. Por aqui. Que isso? Está... Bom. Que mulher que tem? Ele buzinou. Aí você ilumina dentro do carro dele. Meu Deus do céu. Bora. Meu Deus do céu. Rapaz, tem que me envolver. E o canal vai ficar aqui dentro, ele tá tão protegido. Tem tanta coisa aqui. Tanto mato aqui nesse canavial. Tá até difícil de acessar o pé de manga.
Tá gravando? Tô. Ah, não. É por causa da luz. Hã? Por causa da luz. Você nem olha pros canaviais. Ah, então, ele nem olha. Pode sair alguma coisa do nada. Vamos entrar. Nós vamos entrar. Os caras já entrou. O quê? Pode falar, e, bora. E o que que vai ser? Enroscar, a gente desenrosca depois. Não? Deixa eu só dar uma olhada. Ah, sério? A trilha acaba aqui, galera. Tem? Não, peraí, tem como passar aqui também. Nós chamamos. Homem enforcado? Vá pra onde eu me enfiei. Caramba, velho, eu sou maluco mesmo. Vá, não dá pra entrar aqui não. Só dá pra ir reto aqui, mas... Homem enforcado? O que foi? A forca. Yeah, legal. Cara, tem um monte de coisa aqui. Se tiver cobra aqui, né? E... Tem um bicho. Tem um bicho errado aí. Tem um bicho o quê? Olha, é um cão. É um cachorro. Um cachorro o quê? Um cachorro aqui, ó. Nossa senhora. Nossa. É mesmo, gente. O Murilo tá pisado em cima. Nossa, dele. Nossa, credo, Murilo. Sério, tá muito sério. Não, eu não tô com lanterna. Parece. Faz pouco tempo até. Parece. Tudo barulho normal. Nossa. Que? Gente, a gente se perde aqui. Ou é buraco de cobre. Nós vamos ter que... Ou é buraco de cobre. Ou é buraco de cobre. Tem um pio de cobre aqui. Já é. Bora. Verdade, vambora. Vambora, vambora. O quê? Cadê a entrada? A entrada. Ah, susto, o cara não tava achando a entrada. Ô, oh, peraí. Ah, ai, será? Não. Foi ali. Parece que tem um. Vai te lascar, peraí. Vê. Ah, não. Não dá pra passar ali, fecha. Ali fecha, tem todos os lugares ali, tem uma passagem, mas fecha no final. Oi, Beto, você largou. Peraí. Tem um monte de passagem lá, só que vai fechando. Pra onde vocês vão? Vamos lá também. Pra quê? Vamos. O que que nós estamos correndo? Caramba, tudo escuro aqui, galera. O que que nós veio correndo até aqui? Olha isso. Amarrado, credo. Olha isso. Não, não, toca não. Tá doido? Você fica possuído aí, te mata. Pô, pô, vapo, mano. Olha ali. O carro. Vapo, eu brinquei no meio do nada. Olha aqui. Assim. Na hora. Que horas são? 9h40. Vixe. Que hora que você é de casa? 8. Tem que comprar um drone, hein, Jonathan? É, tem que comprar um drone. Eu sim. Nossa, isso aí era bom, hein, mano. É, o pé de manga tá lá e não tem como acessar. Então, vamos lá pra... Velha. Velha lá do cão lá. Velha perturbada, velha satânica. É. Então, falou. Pô, aconteceu um barulho agora. Você, mano? Caralho, tô lá dentro. Caralho, mano. Pô, levei um susto. Porra. Véi. Se for som, ô raposa. Que raposa? Meio que no avião vai ter. Porra, onde ontem?
Quem foi o engraçadão? Foi um javali. Fui ou não? Eu tô longe. É pior que verdade. Bora, bora, bora. Tem alguém aí? Quem foi o engraçadão? Foi um javali. Fui ou não? Eu tô longe. É pior que verdade. Bora, bora, bora. Tem alguém aí? Tem alguma coisa aí, se manifeste agora. Agora? Satanás, apareça aqui na minha frente agora. Cala que eu tô... Cala a boca, filho. Sai daqui, cala moleque. Cala a boca. Você não é o rei do inferno? Então apareça aqui na minha frente agora, ô puta. Cala a boca, Jonathan. Vou colocar tudo o demônio que eu sei. Vai. Aqui, ó. Sensual, hein, aqui, Jonathan. Ó. Fica aí, então. Tô sem sal, hein, Jonathan. Caramba, velho. O que é isso? Que é isso? Que barulho é esse? Cheguei. Vai dar o pulo. Meu Deus do céu. Se ilumina aí. Pessoal, foi isso aí, vocês viram que a lenda finalmente, a gente gravou ela, vocês viram que finalmente foi, a gente gravou, não deu pra entrar no local como vocês viram, mas o mato tava muito fechado, vocês viram isso na gravação, eu deixei bem claro isso, o mato ficou muito fechado, não deu pra gente se aproximar direito do pé de manga, mas galera, você viu, a gente foi no local, a gente tentou de várias formas entrar, mas não dava mesmo pra entrar, entendeu, tipo, não tinha mesmo como entrar. Mas a gente foi lá e foi bem assustador, vocês viram que eu acho que pegou uns barulhos na câmera. Vou ver certinho agora na hora da edição pra vocês verem. Já tá de noite aqui, como vocês podem ver, ó, gente, eu cheguei em casa agora de noite. E vou ver se eu já vou editar esse vídeo agora, galera, pra sair agora em 2019, né? Eu não vou correr o risco de postar ele agora em época de festa, porque, sei lá, pode acabar não dando muitas views, entendeu? Então... eu vou postar ele em 2019, que é pra... Depois que acabar essas festas, tudo certinho, né? Aí eu já, em janeiro aí, primeira semana, acho que é a primeira segunda-feira de 2019, esse vídeo já vai estar sendo postado. Acho que o segundo vídeo do canal em 2019, beleza? Mas é só isso aí, valeu por ter assistido até aqui. Já deixa o like, gente, por favor, já deixa o like muito aí. Se inscreva no canal pra sempre pegar vídeo novo, certo? Tamo junto aí e os canais participantes, galera, vão estar aqui na descrição, beleza? O canal dos participantes vão estar aqui na descrição. Se inscreva no canal deles, dá uma forcinha aí pra eles, por favor, pra ajudar muito. Deixa o like aí também no vídeo dos caras, que provavelmente eles também vão postar. Beleza, é isso aí, tamo junto e até o próximo vídeo. Fui!